senhora e senhores passageiros, acabamos de aterrar no aeroporto Francisco Sá Carneiro no Porto. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado. Queiram, por favor, verificar que levam convosco toda a bagagem de mão, de forma a evitar a queda de objetos soltos. Recomendamos precaução na abertura das bagageiras. Relembramos que não é permitido fumar no aeroporto, exceto nas zonas assinaladas para o efeito. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los em breve a bordo da TAP Air Portugal em coacher com os seus parceiros Starlines e na TAP Express. A todos uma boa noite e muito obrigada.